FC25 acabou de lançar, dia 27. E já tem vídeo de bugs. Vamos ver aqui, vamos reagir a mais um vídeo, tá? Link na descrição. E bora ver o que temos de bugs já nesse bebê FC25, que acabou de sair. Pera aí, calma lá. Deixa eu ver. Ah, ok, entendi. Isso aqui é o início do modo Rush. E aí, tem um... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá certo, 10. Ok, não sei se no modo clubs tem algum início de 11 contra 11 assim ou foi um bug maluco. Acho que foi um bug maluco, né? Foi um bug maluco aqui, como se fosse o início do Rush. Tá mais pra goleiro perna de pau do que bug. Ali. O goleiro não viu nem a cor da bola, tá? Acontece, um errinho ou outro de goleiro, acontece, normal. Treinamento. Nossa, esses da trave aí, cara. Que isso, que doideira, cara. Nunca aconteceu comigo esses da trave, tá? No... Pulinho voltou. O pulinho tá de volta, então. Meu Deus do céu, cara, o que que foi isso? O goleiro pegou, voou, não contente, ele deixou a jogadora presa. Que isso, velho, que maravilhoso. Ok? O juiz não deu pênalti, né? Tinha sido pênalti. Ih, voltou pra ele agora. Que maravilhoso isso, cara. Que maravilhoso isso. Rush, rush. A comemoração, mano. Brasileiro, tá? Fala dele. Tio Pedro joga. Aí, o tio Pedro ficou pistola aqui, cara. Vou até ver o lance dele de novo. Calma lá, vamos ver o que deu aqui. Ai, mano. Poxa, tio Pedro, que azar. O atacante ali foi bizarro, mano. Sistema de colisão tá ótimo. Que isso, que medo. Mas isso aqui... Ok, eu tenho que falar, né? Isso aqui não é bug. É que agora, com um novo sistema de criação de face, você consegue fazer umas coisas bizarras, tipo isso aqui, tá? Tipo isso aqui, é maravilhoso isso aqui. Na real, isso aqui é maravilhoso. Você vai jogar o clube, tem uma galera com as faces assim. É daí pra pior. Esse aqui tá bonitinho, tá? Esse aqui tá bonitinho. O que vai rolar? Meu Deus! Abriu a Matrix ali, sei lá o que deu... Bugou tudo. Vai explodir tudo, meu Deus do céu, vou ter passado, tá dando ruim aqui, mano. O cara ah, meu Deus do céu. O jogo tá quebrado. O cara tá cobrando lateral infinitamente. Aí sai o plus de voar, tá ligado? Ai, essa aí ficou real, tá? Isso aqui não é bug, não. Isso aqui ficou perfeito. O cara foi sem freio na trave. Pô, eu senti a dor dele daqui, maluco. Tô... Até embaçou aqui. Mano, eu fiquei mal pelo jogador ali, pelo videogame, pelo boneco do videogame. Tudo certo aqui. Tudo certo com o nosso goleirão. Meu Deus. O quê? E ela tinha um PlayStation Plus, tá? E aí, bugou e ela fez questão de mostrar no replay próprio, né? Falar, olha meu bug, que lindo. Ah, mas pera aí, eu acho, aqui, tá ligado? Pra quem não joga o Rush, acho que não tá ligado. Quando você vai jogar o Rush, tem uns comandos que você consegue fazer, tipo, pedir desculpa, aí aparece ali, ótimo, sei lá, tem algumas opções, tem quatro opções aqui. E aí, depende do que você aperta, o jogador faz uma reação, então eu acho que ele apertou enquanto ele tava correndo, e aí o jogador fez a reação, tá ligado? Tipo assim, ah, ó, todo mundo no cantinho lá. Ah, nova tática, velho. FCIQ, toma, essa tática nova, inovadora. Futebol 2.0 é isso aqui. Vocês acham que é o quê? E aí tá na frente, mano, criando um novo sistema tático aí pra vocês. Que lance. Olha a perna dele, cara. Olha a perna dele, velho. Olha a perna dele, o que aconteceu? O goleiro tá perdidaço.
Tudo certo, isso aqui também é novidade, pô. Trocou de posição no meio do jogo. Ah, que azar do goleiro, velho. Temos um problema aqui, juizão. A minha perna tá presa. A galera tentando ajudar, mano. Isso aqui é maravilhoso, tá? Agora eu fico imaginando você jogando Rush com seus amigos e acontece isso. Cara, ia ser muito bom, tá ligado? Deve ser muito bom, mano. Maravilhoso. O pessoal ia rachar o bico. Olha isso, cara. Todo mundo tentando ajudar o goleiro. Trave. Meu pai. Boa, mandou bem depois. Só lamentar, não resta outra coisa. No! Só golaço agora? Só golaço. Meu Deus do céu, deu certo ainda, velho. Meu Deus, cara pirou, mas tinha sido pênalti, né? Aí, ó, mais um cobrando lateral imaginário. Toma, toma, toma. Traoré, Traoré. Mais uma vez, outro sistema tático aí. Isso aqui é diferente. Os caras não ficam no canto, né? Ficam no gol ali. Quero ver fazer gol naquele time ali. O que aconteceu? Ah. Toma. É, mas também aqui, né? Vamos lá. Calma aí. O goleiro saiu. Pô, aí vacilo, né? Vacilo do nosso goleirão ali. Eu sou um que tô sofrendo com passe nesse jogo. Quando eu vou jogar online, mano. Nossa, dou muito passe errado. O cara tava zoando ali. Quer dizer, achando que era um amigo e tinha feito o gol. Mas foi uma falta violenta. Foi uma falta violenta. Ele ficou pistola e ganhou o cartão vermelho, mas eu achei que foi pra vermelho até, mano. Foi uma falta por trás ali. O cara não tancou. Nossa senhora. Esse aqui também é o novo modo aí, futebol no escuro, né? É, isso aí deixa, né? Isso aí a gente deixa abaixo, aquele tipo de bug. Isso aqui é maravilhoso, mano. Nossa, se consagra, amigão. É o Lewandowski dançando pra vocês, ó. Lewandowski TikToker. Cara, o maluco da trave tá lá preso ainda. Ele vai ficar a eternidade preso. Mano, vamos terminar esse vídeo aqui. Vou voltar daqui um mês. Esse goleiro vai estar ali ainda. Preso pra sempre. E é isso, cara. A gente tem realmente bugs no FC25. Normal, todo jogo tem hoje em dia, né? Eu hoje acho da hora. E eu tô aqui gravando com vocês. A gente riu um pouco. Viu umas paradas aí surreais que acontecem. E é isso. Até o próximo vídeo. Tamo junto.